Mas tem dois Vegetas. Esse daí é um impostor. Hã? Eu tô meio tonto. Revela não. Certeza. Fala galera, beleza? Felipe Ramos aqui. E esse foi mais um vídeo do canal Pinóia Filmes. Pra esse vídeo eu contei com ninguém mais, ninguém menos que ele, Charles David. É isso aí galera, esse foi mais um vídeo. Então lembra, comenta, diz o que é que você achou. Compartilha, porque isso é muito importante pra gente. E diz o que é que você quer ver o vovô fazendo aí nas próximas pegadinhas. Valeu!